Meus Filhos, com Roseli Saião e Thaís Dias. Ouvinte que não quer ser identificado, Roseli, falou o seguinte: eu tenho visto uma parente minha que está grávida sair para todo lado. Isso me dá até uma angústia nesse tempo de quarentena, Roseli. Devo falar ou não o que penso? Ah, ele pode falar, sim, né? Ele pode demonstrar para ela a preocupação que ele tem em relação a isso. É bom ter bastante cuidado com essas conversas entre parentes atualmente, Thaís. Porque qualquer coisa pode criar aí um incidente diplomático familiar e a gente precisa evitar esse tipo de coisa. E também estamos num tempo de uma comunicação violenta, impensada, impulsiva. Então, eu diria para ele manifestar a preocupação, para mostrar para ela que a grande questão é o cuidado que ele sente por ela, né? E pelo bebê que está por vir. Dar algumas orientações, mostrar, né, textos, tem muitos na internet que falam dos cuidados que as grávidas devem ter nesse momento. Aí não é ele falando, mas são profissionais da saúde. Quem sabe aí ele pode dar uma ajuda para ela pensar melhor no que ela está fazendo. E você pode mandar para cá a sua pergunta, participar conosco, seusfilhos@bandnewsfm.com.br, seusfilhos@bandnewsfm.com.br.